Gyo Shoden Honinge Shuno Namo Myoho Renge eliminar o karma negativo que acumulei desde o passado remoto a partir da presente existência até atingir o estado de Buda, devotar-me-ei à imagem sagrada, à doutrina e à oração sagrada, causa, essência e semente da iluminação transmitida pelo Jogyo Bosatsu. Namo Myoho Renge Kyo Mushirai Ho Bonzai Sho Sho Metsu Konji Nyori Bushi Ni Taru Made Tamo Chitate Matsuru Ho Mon No Honzo Ho Mon No Kaida Hōmon jigyō hapon shōgen jōgyō shōden Hōninge shūno nabumyō Hōrenge kyō nabumyō Hōrenge kyō nabumyō Hōrenge kyō Nyorai metsu go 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 hyaku sai shikan jin honzon shoni waku ima honji no shaba sekai wasan sai ohanare shiko oide taru joju nojo donari hotoke sudeni kako ni mome sezu mirai ni mo sho sezu shoke mo Te do tai kore suna wachi koshin no san zen gusoku san juseke nari shakumo jushi ho ni mada kore otoki tama wazu hoke kyo no uchi ni oite mo jikimi juku no yue kako no homo no kanjin namu myo Horenge kyo no goji ni oite wa hotoke naomo Juyaku ato ani kore opuzo kushi tama wazu ikani wa Yasono ige o yatada ju senga yomeshte hapo Otoite kore ofuzo kushitamo Sono honzo no deitaraku honji no shaba no ueni ho Toku ni koshitachu no myo ho renge kyo no sayu ni wa shakamu ni butsu taho butsu shakuso no kyo jiwa jogyo to no shibo satsu mo jumi roku to wa shibo satsu no ke zoku to shite matsuza ni koshisha Keta ho no dai sho no shobo satsu abanmi no dai jini sho shite un kakuge ke omiru ga goto shijipo no shobutsu dai jido ue ni sho suru wa shakubutsu shakudo yotsuru ga yue nari kaku no gotoki no honzo Wazai se shiju yone ni kore nashi hachine no aida ni motada hapo ni kagiru honcho shamo
Nijirengo sen dai ji dai hi dai yo. Hoshanamu myo ho renge kyo. Com respeito e veneração perante o grande Dharma Namu Myoho Renge Kyo, oração da quinta essência transmitida pelo Jogyo Bosatsu, louvamos o Buda Shakyamuni iluminado primordial. Oramos em agradecimento pela soberba compaixão ao grande mestre Nichiren Dai Bosatsu, renascimento do Jogyo Bosatsu na era Mapo. Ao grande mestre Nichiryu Dai Shonin, corpo posterior de Nichiren e reestruturador da linha Hōmon do caminho primordial do Sutra Lotus. E ao grande mestre Nissen Shonin, fundador da Hōmon Butsrishu, Dai Ji Dai Hi Daiyon Hosha. Prestamos profunda gratidão ao segundo sumo pontífice Nichimon Shonin, terceiro Nichizui Shonin, quarto Nichikyo Shonin, a todos os sumo pontífices e ao padroeiro do budismo no Brasil, Ibaragini Sui Shonin Hōan Shadogo. Oramos para que todos os seres entre os céus, quatro mares, regressem ao estado primordial Myoho, e que nessa era do quinto quingentésimo ano de regresso do Buda estado original, a expansão do budismo primordial Hōmon Butsrishu se faça incessantemente. Namu Myoho Renge Kyo. Neste momento, perante Algo Rosen, com respeito e veneração, celebramos o culto noturno do Templo Butsuryuji do dia 17 de junho de 2022. Rogamos Algo Rosen pelo progresso e expansão do Templo Butsuryuji, pela saúde plena, devoção na prática da fé e das atividades religiosas, a eliminação do karma negativo e a prosperidade de todos os participantes do culto de hoje. Com respeito e veneração, prestamos orações póstumas a todas as almas e aos antepassados do Templo Butsuryuji, das famílias participantes do culto de hoje e a todos os falecidos do dia 17. Oramos o Namu Myoho Renge Kyo, causa, essência e semente da iluminação, contidas nos 8 primeiros capítulos do Caminho Primordial do Sutra Lotus, transmitida pelo Jogyo Bosatsu. Rogamos pela ampla expansão através do êxito da orientação compassiva. Guzu Kosen Shakubuku Jyoju Toshu Hanen. Omo Hapon Jogen Jogyo Shoden Honin Geshuno Namu Myoho Renge Go. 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 Renge go no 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 renge go no. Renge go amo, renge go amo, renge go amo, renge go amo.
Perante Algorzem, com respeito e veneração, rogamos pela expansão da Romombutsurushu, pela paz mundial, pela preservação do meio ambiente, pela solidariedade dos seres e pela concretização de uma conversão por fiel, efetivo de 30 sacerdotes e estabelecimento de focos de expansão por todo o Brasil. Rogamos pela mais rápida erradicação do coronavírus a todos os enfermos e tocantes. Rogamos a evolução do elo búdico, o reencontro com o verdadeiro Dharma sagrado, a eliminação do karma negativo, a plena saúde, que todos do budismo primordial realizem as atividades religiosas de acordo com o intuito búdico. E para os 800 anos de nascimento do grande mestre Nichiren Dai Bosatsu, no dia 6 de novembro, rogamos pelo incentivo à herança religiosa, a concretização de 1.222 conversões, o aumento de 20 sacerdotes e auxiliares sacerdotais, pelo bom andamento nos planejamentos e edificação e na campanha de doação para a construção da nova Catedral Budista Nikyoji, pela tradução e publicação das três escrituras fundamentais do grande mestre Nichiren Dai Bosatsu e da obra Introdução ao Budismo Primordial. Rogamos pelo progresso e expansão do Templo Butsuruji e pela concretização das metas de expansão para o ano de 2022, que são 7 ostentações de Gohonzon, 15 conversões,
Aumento de 7 fiéis mantenedores e 200 visitas assistenciais. Rogamos um bom crescimento e desenvolvimento para todas as crianças, pela recuperação da saúde de todos os enfermos, um bom período de gestação para todas as gestantes e pela concretização das preces de todos os participantes do culto de hoje. Perante a Gozen, com respeito e veneração, relatamos as seguintes preces pela conversão de uma pessoa de Márcio Ohara, Tatiana Freitas, Denise Angano Fernandes e de Maria Cecília Nobre, pela recuperação da saúde de Guilherme Nomoto Rocha, Benedita Vilma Tadaki Santos, Márcia Maria Ferreira da Silva, Naomi Hashimoto Peixoto, Everaldo Seleguim dos Reis Lima, Neucene Medanha Luma Oliveira, Benedito Marcondes de Paula, Josiane Marcondes de Paula, Elizabeth Ota Sasaki, Marcelo Shoichi Sasaki, Leonardo Yamamoto, Fátima Tenório, Masahiko Hashimoto, Margarida de Souza, Clara Yoshita Gaki Morita, Sérgio Fernandes, Pedro Chouzo Sasaki, Rodrigo Freitas, Carmen Lúcia dos Santos, Miriam Ferraz, Bruno Prazeres, Carolina Pinto, Antônio Carlos Loures Deliberato, Edmilson Pereira, Pio da Silva, Esther de Oliveira Melo, Aldeia de Souza da Luz, Rosana Selma Correia da Luz, Damião Bregaldo, Irene Teodoro Consolino, Janete Lingon, Júlia Rocha de Freitas, Maicon Nascimento de Melo, Maria Iwamura, de Mateu Hashimoto, Naomi Hashimoto, Júder Machado e Adriana Mitiko Hashimoto, de Flávio Noburo Hara, Cauã de Paula Martins, pela recuperação de um ferimento de Mie Hasegawa, pela recuperação pós-cirúrgica de Ivanida Silva Akashi, Antônio Okamoto, pela boa gestação e parto tranquilo de Naomi Hashimoto Peixoto, Raquel Rivera e Ariana Aparecida dos Santos, pelo crescimento sadio de Antônio Vieira de Souza e Silva Alicia Naomi Yamashiro, pela prosperidade profissional de Rodrigo Rivera, Cléria Pereira de Souza e Silvio e Fábio Roberti, de Karen Otsuki de Maria Cecília Nobre, pela dedicação na prática da fé nos estudos de Maria Cecília Nobre, pela concretização das preces confidenciais de Terumi Yozaki, Maria Cecília Nobre, Maria Iwamura, Maiko Nascimento de Melo, Carlos Otsuki, Karen Otsuki, pela eliminação dos infortúnios de Lucas de Souza e Silva, Oliva de Souza e Silva, Fabrício Pucinelli da Cunha, Thiago Masayuki Yamashiro, Felipe Eide Yamashiro, Maria Cecília Nobre, de Karen Otsuki e Kétia Pérez, e pela boa saúde de Brian Takamori Assis, Gencho, Goriako, Kanno, Dokyo, Aiminojo, Homo, Rapun, Jogenjo, Gyo, Shoden, Honing, Geshuno, Anabumyo, Horenge, Gor. Orenge gom, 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 Oh,
E veneração, rogamos ao Gorosei pela saúde, proteção, harmonia, plena devoção na prática da fé e nas atividades religiosas, a eliminação do karma negativo e a prosperidade de todas as pessoas que oferecem o Sotoba como reconhecimento e gratidão aos três grandes mestres, Nichiren Dai Bosatsu, Nichiryu Dai Shonin, Nisei Shonin, Dai Jidai Hi, Daion Rocha, e ao mestre fundador do budismo no Brasil, Padroeiro Ibaragini Sui Shonin Hoan Shadogo. Com respeito e veneração, prestamos orações póstumas a todas as almas dos bispos, sacerdotes e fiéis empreendedores falecidos do budismo primordial, a todas as almas e aos antepassados do templo Butsuruji, das famílias participantes do culto de hoje e a todos os falecidos do dia 17. Perante ao Gozen, com respeito e veneração, oferecemos orações póstumas a Tarotaro Yoshikawa, falecimento no dia 17 de junho de 1949, aos 77 anos de idade. Akameko Tamura, falecimento no dia 17/6/1969, aos 62 anos de idade. Masayoshi Sakai, falecimento no dia 17 de junho de 1941. A Tomojiro Osaka, falecimento no dia 17 de junho de 1861. A Lincoln Biela, falecido no dia 17/10, aos 75 anos de idade. Mario Otsuki oferece orações póstumas na data de hoje pelo quinto seteno de falecimento de Tomiko Jimbo, falecido no dia 12/5/2022, aos 86 anos de idade. Rogamos para que, através das virtudes da oração sagrada do Namu Myoho Renge Kyo, que todas as almas intensifiquem suas luzes, atinjam maior grau de felicidade e que sejam conduzidas à iluminação Myoho Kyoriki Tsuizen Bodai. Hommon Happon Jogen Jogyo Shoden Honin Geshu no Namu Myoho Renge Go. O Renge Go Amyo, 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 Renge Go Amyo, Renge Go Amyo,
Chakamuni Nyorai Shomyo Hoke Taho Buto Dipo Fuji Sanse Shobu Jogyo Muhengo Jogyo Yo Sensen Kai Ming Jin To Shodai Bo Zatu Puge Monju Yaku Omi Roku Shuku Oge Jo Shodin Niman Hachiman Hachijo Man Noko Dipo Sekai O Zadu Jari O Tu Bokuren Kacho Anan Seini Yakomani Sendi Pose Kai Shobo Engaku Naishi Sengoku Dendo Hoke Guzu Daishi Ichi Joyo Fuma Po Shodo Reishi Daiji Ryushi Shorin Dai Dai Soshi Eko Kuyo Busho Ko Senpu Doko Bai Zoho Raku Iko Zoi Yaku Goji Ryo Hori Yaku Shujo Dai Bonden No Shaku Dai Kanin Jizai Dai Jizai Nishi Kashi Byo Jo Cho Cho Juku To Tenyo Ryu Ra Sachi Nyo Tei Nyu Hachi Bu Di Ding Shui Ding En Ryu Shugo Dai Sho Sho Di E Koku Yo Byo O Sanku Dogo Bai Zo Raku Iko Zo Yaku Goji Byo Hori Yaku Shujo Tencho Diku Koku To Ano Shodan Se Shu Toko Tae Men Goju Ke Raku Zoshi Shoto Men Men Kaku Kaku Shuri Shodi Shodai Bodai Naishi Hokai Byo Dori Yaku Dai de Dai Ri, Dai On Rocha, Namo Myo Ho Renge Kyo. Neste momento, perante ao Gohozen, com respeito e veneração, celebramos o culto noturno do Templo Butsuruji do dia 17 de junho de 2022.
Rogamos ao Gorosei pelo progresso e expansão do templo Butsuruji, pela saúde plena, devoção na prática da fé e nas atividades religiosas, a eliminação do karma negativo e a prosperidade de todos os participantes do culto de hoje. Tal qual o vento que corre livre no céu, libertai-nos de todos os males e transtornos, conduzindo-nos à terra pura de Buda. Oramos Namo-myoho Renge-kyo, causa, essência e semente da iluminação, contidas nos 8 primeiros capítulos do caminho primordial do Sutra Lotus, transmitida pelo Jogyo Bosatsu. Hommon Happon Shogen Jogyo Shoden Honin Geshuro Namu Myoho Renge Kyo. Nesse momento, perante Ogo Rosen, com respeito e veneração, rogamos pelo aperfeiçoamento da prática da fé e pela eliminação do karma negativo de todos os ouvintes da prática de hoje. Kano Dokyo Aiminojo. Hommon Happon Shogen Jogyo Shoden Honin Geshunon Habu Myo Horenge Kyon Habu Myo Horenge Kyon Habu Myo Horenge Kyon Habu Myo Horenge Kyon Habu Myo. Namu myo renge kyo namu myo renge kyo. Arigatou gozaimasu. Vamos todos levantarmos, pronunciarmos os lemas da Hommon Butsuruji. Eu vos respeito profundamente, de maneira nenhuma vos desprezo, isso justamente porque vós todos, ao praticardes o caminho de Bosatsu, certamente atingireis a iluminação. Oramos pela harmonia do universo, através da prática de virtudes, do aperfeiçoamento espiritual e da solidariedade dos seres. Tenha a prece no coração, a voz na oração e o corpo à disposição do Dharma Sagrado. Metas de expansão do Templo Butsuruji para o ano de 2022, que são 7 ostentações de Gonzon, 15 conversões, aumento de 7 fiéis mantenedores e 200 visitas assistenciais. Arigatou gozaimasu. Podem todos sentar, por gentileza. Obrigado a todos que nos acompanham nesse culto noturno de hoje. Hoje, como de praxe, sexta-feira é dia da nossa catequese budista. Antes de darmos início à catequese de hoje, alguns avisos importantes. Nesse final de semana, será um fim de semana cheio de atividades no Templo Butsuruji, começando amanhã com o nosso culto matinal, dia 18, dia do padroeiro do budismo do Brasil, mestre Baragini Sui Shonin. Amanhã, sábado, será realizado apenas o Gondyo, que é o enunciado da data especial. No domingo, a partir das 8 da manhã, será o culto em si, o culto especial, dentro do culto de gratidão mensal. Então nós teremos o culto de gratidão mensal, o Ireisai, que é o culto em memória aos imigrantes japoneses antepassados, e ao mestre Baragini Sui Shonin também. Então será tudo embutido nesse culto de domingo, mas amanhã nós vamos realizar o enunciado dessa data especial. E também no domingo, após o culto matinal às 8, de gratidão, nós teremos o culto da Associação Feminina a partir das 10 horas da manhã. E no final do dia, nesse mesmo domingo, dia 19, às 18 horas, teremos o culto de grupo de Taubaté, tendo como promotora a senhora Amanda Viana. Então, um fim de semana repleto de atividades. E amanhã nós pedimos, né, quem quiser e puder nos ajudar amanhã na limpeza, porque sempre que existe um culto especial no domingo, gratidão mensal, nós realizamos toda a preparação do Templo Butsuruji para esses cultos especiais. Então quem puder ajudar
né, nós vamos começar já logo após o culto matinal de amanhã, Onigai Shimasu. Então vamos à prédica de hoje, à catequese de hoje, né? E toda sexta-feira nós elegemos um assunto que, de praxe, da prática nossa diária, seja ela de como limpar o gorgonzon, como me portar durante um culto, ou seja, é catequese mesmo, que muitas vezes, né, principalmente conforme a gente vai passando o tempo na nossa prática, a gente sabe, pensa assim, ó, opa, eu já decorei tudo, eu já sei tudo, mas isso é natural do ser humano, a gente vai esquecendo e vai, dentro desse esquecimento, embutindo ideias da nossa cabeça como deve praticar, e muitas vezes não é assim. A prática, ela tem um catar, uma forma. É como os grandes mestres nos deixaram. Então, essas catequeses, elas servem exatamente para isso. Para, opa, deixa eu tirar a poeira e vamos relembrar tudo de novo. Como o grande mestre Nissen Shonin sempre nos ensinou. Nós temos que ter sempre o espírito de principiante. Né? E hoje, um tema, às vezes o pessoal fala, um tema polêmico, né? Não sei o quê, mas no dia de hoje, isso é natural. Que é a conscientização da doação. São doações que são realizadas ao templo. Mas precisamos lembrar principalmente o que o ensinamento nos transmite no dia a dia. Não se trata apenas de doações materiais do mundo mundano. Se trata de um sentimento puro. E nós lembremos que desde a época do Buda eram realizadas doações. Para quê? Para se manter um local onde são propagados os ensinamentos sagrados. Se ele fechar, vamos supor, não tivermos o Otero aqui hoje, nós não estávamos rezando no Myoho-ren aqui, ó. Se o mestre Baragini Sushanin não tivesse desembarcado no Kasatomaru, não tivesse realizado o primeiro culto a bordo do Kasatomaru amanhã, nós não estaríamos aqui hoje. Então essa conscientização de doação, ela é exatamente para isso. Às vezes nós vamos fazer algumas perguntas. Por que que eu preciso doar? Pode girar, por favor. Não, é um antes. Mais uma frente. Ó, pula mais um. Tudo bem. Por que que eu preciso doar? Exatamente isso. Para manter esse espírito, né, de manter o Oterá. Não sei se algum tempo atrás todos lembram os seis paramitas, que são as práticas do Bodhisattva altruísta, que são, primeiro, ofertar, segundo, preservar, resistir, esforçar, orar e conhecer. Nesse caso, hoje, né, no primeiro item é ofertar. E já como o primeiro item é ofertar, isso significa oferecer o seu tempo, oferecer o seu esforço, oferecer as suas orações e devoções ao altar sagrado, e também ele não exclui essa doação de recursos financeiros. E essa prática é a demonstração do desapego no ensinamento budista, porque o ser humano, ele é apegado a tudo. Bens materiais, aí eu quero, eu consigo uma coisa, depois de um tempo não quero mais, eu quero uma coisa melhor. Quando nós falecemos, a gente não fica chorando, não que isso não devemos demonstrar isso, mas quando alguém falece, um ente querido, ou um parente, alguém falece, por que que nós nos sentimos tristes se choramos? Por causa do apego. O budismo ensina isso. Porque se não fosse apegado, para mim, eu ia olhar ali e falar, puxa, ele vai continuar a sua trajetória. Não terminou ali, naquele corpo. Ali é só um vaso quebrado. Ou seja, o apego, ele traz muito sofrimento ao ser humano. Então, quais os tipos de doação que eu realizo no budismo primordial? Quais são essas doações? Desde o passado, na época de Buda, como eu já falei, as pessoas, elas realizavam suas diversas oferendas, de várias formas. Ofereceram velas, flores, tecidos, comida aos monges. Porém, nos dias de hoje, é muito difícil propagar um ensinamento nesses moldes, porque nem todos, nós temos que ser realistas, nem todos têm essa condição financeira de doar. Mas precisa-se criar
esse espírito. E dentro do budismo primordial, nós adotamos alguns tipos de doações. Eu relacionei algumas ali. A primeira é o Goyushi, que é a doação espontânea ao templo. Normalmente todos já viram, né, um envelope branco. Nos grandes cultos, normalmente está escrito Goyushi na entrada dos templos. E a pessoa ela vai e oferece doação X, Y, Z ao templo, independente da sua condição financeira ou não. O que nós pregamos sempre é a premissa. Eu não tenho esse apego. O meu coração ele vai dizer quanto que eu devo doar ao templo. Não é uma taxa específica. Então eu tenho que ter esse sentimento. E uma coisa muito importante é o modo que eu faço esse goyushi. Eu vou chegar no ofusê, que é do sacerdote também. Pela correria nossa do dia a dia, o que nós fazemos normalmente? Eu vou doar ao terá, eu chego alguns minutos antes do culto, pego o envelope, abro o envelope. E normalmente a gente vê assim, principalmente culto de grupo, né? A pessoa chega com o dinheiro na mão, aquele todo dobrado, amassado. Ah, tem troco aí? Sabe? No momento. Às vezes na correria a gente entende. Mas qual que é o modo ideal de se realizar qualquer tipo de doação? É o zelo. O que, que nós indicamos? E é um treinamento que isso demora um tempo até ser adotado. Na nossa residência, já ter envelopes brancos. Aí eu pego uma nota, não dobro, em brasileiro tem mania de dobrar a nota, né? Uma vez eu tomei bronca dos meus mestres, porque eu peguei uma nota lá no que hoje, dobrei assim, ó, em três ainda. E fui lá pegar o envelope, goyushi, não. Não deixa a nota esticadinha, bonitinha. Coloca-se dentro do envelope e lacra-se esse envelope. Ou com durex ou com cola, traga o envelope já de casa lacrado. Isso demonstra zelo ao altar sagrado, ao templo. Às vezes na correria, lógico, a gente esquece, sai correndo, às vezes esquece até carteira que nem eu, né? Mas esse é um treinamento que isso denota um certo tempo para nós adotarmos. Né? Então, a doação espontânea vai de cada pessoa. Depois nós temos a outra doação, que é a primeira luz do ano, que antigamente era um outro envelope, que é esse envelopinho azul aqui. Essa primeira luz do ano é a premissa do ano inteiro, é um agradecimento aos templos. Esse valor normalmente vai para o Japão para mantermos os hotéis aqui do Brasil. Então nós temos que realizar o valor que cada um determina e traga-se esse envelope até o templo e o sacerdote normalmente ele lê os nomes. Podem ver que tem um valor X com o nome aqui dentro. Essa é uma importantíssima doação ao templo. Aí já vão falar, nossa, já está pedindo muito. Não, vocês vão ver que no final, né, essas doações espontâneas, elas se tornam bênçãos. Uma outra também doação, que eu não sei se todos conhecem, é o Ichinichi Sho, que é um dia, uma vida. Tem um envelopinho ali, eu não sei se todos já viram esse cofrinho aqui. Não sei se todos que estão acompanhando online. É um cofrinho. O que, que é o Ichinichi Sho, um dia, uma vida? É uma contribuição que foi criada para quê? Eu não rezo o ano inteiro. Eu não peço ao Gorosei, me dê saúde, me dê trabalho. E esse dia, uma vida, é exatamente isso. Eu tenho que viver exatamente todos os dias como se fosse a minha última vez. Falar, essa é a última vez que eu estou no culto noturno. Essa é a minha última, não tem mais. Amanhã eu já não estou mais aqui. Ou seja, eu tenho que ter esse sentimento. E de nicho, um dia, uma vida. Mas não um sentimento de viver mais. É o sentimento de poder rezar mais a cada dia, praticar, baseado na prática religiosa. Então, o que acontece? Se eu colocar aqui, é 365 dias. Se eu colocar um real a partir do 1º de janeiro, no final do ano, no meu aniversário, eu vou lá e agradeço. Algonzinho, obrigado por mais esse ano de vida, por mais esse ano que eu vou poder praticar o Dharma Sagrado. Não sei se todos lembram, há algum tempo eu fiz um gohomo, uma prédica de uma senhora do Rompoji, templo Rompoji, que ela aprendeu com seus pais a guardar sempre aquela moedinha, aquele valor bem irrisório para oferecer no gohomozon, feito numa caixa de leite, se eu não me engano, ou caixa de sapato da época. E eles cresceram
com esse espírito de doação. E ela casou, cresceu e não perdeu esse espírito. Ela agradece a todos os dias por os pais terem ensinado ela essa devoção. Depois tem os três grandes mestres, que é esse envelopinho verde. Inclusive, estamos em junho, no mês de julho, esse envelope, né, em agradecimento aos três grandes mestres, Nichiren Dai Bosatsu, Nichiryu Dai Shonin e Nissen Shonin. Também coloca-se o nome e é realizado o agradecimento por essa doação. Leandro, as pessoas falam, ah, mas é muito. Gyoanshi já falou quantos aqui? Um, dois, três, quatro. Não, se for ver, pela quantidade de bênçãos que nós recebemos, não é muito. Por isso que nós falamos, se nós formos observar pelo lado mundano, eu vou falar, nossa, quanto? Mas eu estou olhando pelo lado espiritual. É pela gratidão. E esse espírito ele tem que ser cultivado de alguma forma. Depois, uma data também importante, que é os finados, que é a partir de novembro, que é esse envelope cinza. E esse envelope cinza ele tem uma peculiaridade. Se todos verem aqui, tem várias linhas aqui. Nessa data, a pessoa ela faz a doação que achar necessária e vai colocar o nome de todos os seus antepassados, que no dia o sacerdote ou bispo local ele vai realizar as orações. Então, o que acontece? Durante todo o mês de novembro, nós vamos arrecadando e eu vou colocando em frente ao gorronzon esse envelope. No dia de gratidão, o que eu faço? Eu vou ler, não importa a quantidade, nem que eu tenha que levar a manhã inteira, mas eu leio todos os nomes que estão aqui e dos antepassados de todos que fizeram essa doação. Ou seja, eu faço doação em esse agradecimento e também em agradecimento por todos os dias o sacerdote está rezando para os nossos antepassados. E depois tem as oferendas diversas, né? Flores, velas, o que achar, material de limpeza. Né? No caso aqui nós temos os gatinhos, né? Ali eu tô lá, no seu Nilo lá no fundo, lá. Eles doam, né? O pessoal doa. Ou seja, estão sempre ajudando a alterar sem querer nada em troca. Inúmeros fiéis fazem isso. Então isso é de suma importância. E o Godikai também não deixa de ser importante. Isso, por incrível que pareça, em 2022, eu ainda não sou sacerdote muito antigo, mas eu ouço de fiéis antigos que não sabem o que é Godikai, que é a contribuição mensal, ou seja, é a mensalidade mensal que ajuda a manutenção do templo local. No caso do templo Butsuruji, todos os fiéis eles pagam Godikai. Não sei se todos sabem isso, é um carnezinho, é um valor de hoje de 20 reais. Com 20 reais hoje eu não pago nenhum lanche do McDonald's. Se eu sair no fim de semana eu já gastei o dobro disso. Ou seja, é para manter essa estrutura que todos nós vemos. A energia que transmite o culto, a câmera, se quebrar, o notebook, né, para manter o gramado. Quer dizer, tudo gera um gasto. Infelizmente hoje nós vivemos num mundo que precisa de dinheiro. Então esse Godikai é importantíssimo para quê? Além desse espírito de gratidão, eu também poder manter o Oterá em funcionamento. E o Ofusê, que é a oferta espontânea ao sacerdote, que é realizado também com pleno coração aberto. Assim, o sacerdote ele faz a prédica, né? E se não todos sabem, ele recebe o Ofusê exatamente por isso, porque ele faz a prédica, que é os ensinamentos de todos os dias, né? Nas visitas assistenciais, nos funerais, mas é aquilo, é sempre a oferta espontânea. Né? Não existe falar, ah, Gyoanshi foi lá e falou tal valor, não. O sacerdote ele não fala de dinheiro. Né? No que nós estamos explicando aqui rapidamente, é o espírito que deve se ter quando eu faço algum tipo dessas doações ao Oterá. Porque eu tenho que imaginar assim, a bênção que nós recebemos, ela é assim, inúmeras vezes muito maior do que se nós formos ver pelo valor mundano que nós damos ao Oterá. Né? Quantas e quantas pessoas, a gente conhece fiéis antigos, que é que sempre que tocavam, uns acham que sacerdotes não devem tocar nesse assunto, né? Outros acham que sim, mas é importante. Nós não podemos deixar de tocar nesse assunto. Por quê? Não estou tocando em assunto de valor. Eu não falei em nenhum momento aqui nenhum tipo de valor. Eu falei doações
espontâneas, olha lá, espontânea na doação do Goyushi, espontânea no Ofusé. Quantas e quantas vezes eu fui nas residências, nós realizamos visitas assistenciais, né? E a pessoa falava, eu não vou ter agora. Guilherme falou, não se preocupa, né? Esse não é o intuito do sacerdote. O nosso maior pagamento, o que, que é? É ver a senhora recebendo a bênção. Eu vim aqui rezar na casa da senhora e a senhora depois me relatar que, puxa, eu recebi a bênção. E esse sentimento de gratidão, ela vai dar, se me der doar um centavo e doar um milhão diante do Buda, ele tem o mesmo peso, porque foi feito com o mais puro sentimento. Existe um ensinamento também, uma vez eu fiz aqui na frente, realizei, de uma senhora que na época do Buda, o Buda sempre peregrinava na vila dela, sempre. Sempre. E um momento desse ela era bem pobre mesmo, não tinha dinheiro nem para comer. E na época as pessoas compravam óleo para acender as velas na passagem do Buda. E ela foi lá, mendigou literalmente óleo, juntou suas moedinhas, só que não deu para comprar. E o rapaz da vendinha da época lá falou, leva esse óleo, independente do dinheiro que a senhora tiver. E todos abastados em volta fizeram a mesma coisa, compraram, a Buda vai passar aqui tal dia com seus discípulos. Todo mundo colocou a vela na frente da casa, com óleo. Só que nessa noite, por incrível que pareça, bateu uma ventania danada. Uma ventania que normalmente não acontece. O que aconteceu? Todas as velas com óleo das outras, das casas que estavam acesas, apagaram-se, menos o dessa senhora que fez essa doação. Aí no dia seguinte, todo mundo incrédulo, Buda passou, daí foram perguntar, Buda, grande Buda, por que que todas as nossas velas apagaram e a daquela senhora, que é um mídio, às vezes não tem nem que comer, ela... E Buda calmamente olhou para aquelas pessoas da vila e falou assim, ó, porque ela, com a humildade dela, ela ofereceu o que ela tinha. Então foi feito de coração. Por isso que a vela dela permaneceu acesa. Ou seja, esse é o espírito que nós devemos ter quando fazemos algum tipo de doação. É o material? Lógico que é material. Nós vivemos numa era mapô, como diz. Mas eu tenho que ter mais esse sentimento de gratidão. O grande mestre Nissen Shonin nos ensina através da seguinte citação. O verso está na página 255, o verso é de número 1831. Gokyo kani taru koto shirite kuraseba raku na mono fuzoku ni omou kara ni bimbo taru koto shirite kuraseba raku na mono fuzoku ni omou kara ni bimbo. Ao viver insatisfeito, se sentirá miserável. Saber o limite da satisfação lhe trará a tranquilidade. Ao viver insatisfeito, se sentirá miserável. Saber o limite da satisfação lhe trará tranquilidade. No ensinamento de hoje do grande mestre Sechonin, fecha a catequese de hoje exatamente disso. Nós vivemos todos os dias insatisfeitos, seja isso de um modo ou de outro. Cada um sabe a sua insatisfação interna. Então eu tenho que saber o limite dessa insatisfação e saber onde começa a minha satisfação. A partir do momento que a minha satisfação partir para o lado espiritual, da minha prática diária, orando no Myoho Renge Kyo, com certeza todas as minhas insatisfações internas elas vão se cessar. Finalizamos hoje a catequese de hoje, finalizaremos o culto com a oração de penitência. Homon Hapon Jogen Jogyo Shoden Honin Geshuno Namu Myoho Renge Go Renge Go. Ego amore, ego amore, ego amore, ego amore, ego amore, ego amore, ego amore.
para eliminar o karma negativo que acumulei desde o passado remoto a partir da presente existência até atingir o estado de Buda, devotar-me-ei à imagem sagrada, à doutrina e oração sagrada, causa, essência e semente da iluminação transmitida pelo Jogyo Bosatsu Namu Myoho Renge Kyo Mushirai Homozai Shosho Metsu Konjin Yoribu Shin Nitaru Made Tamochi Tate Matsuru Homon no Honzon Homon no Kaida Homon Jigo Hapon Shoken Jogyo Shoden Honi Geshu no Namu Myo Horenge Kyo Namu Myo Horenge Kyo Namu Myo Horenge Kyo. ありがとうございます。